E aí pessoal, beleza? Aqui quem fala é o Vim Wagner, trazendo mais um vídeo pro canal. E hoje ainda estamos aqui com mais uma entrevista. E hoje estou aqui com meu parceiro Patrick Fabiano. Como é que você tá, mano? E aí, Vinão? Boa tarde, boa noite. Né? Boa noite, quase madrugada aí. Quase madrugada. Espero que seja um momento bacana aqui pra gente essa entrevista. Sim. Então, aí, parabéns pelo canal. Muito obrigado. Espero que mais inscritos cheguem. E muito sucesso pra nós. O Patrick, que agora é o novo reforço do CSA de Alagoas, clube que subiu para a primeira divisão, tratado inclusive como reforço de Natal, hein? Você viu, hein? Tá importante, hein? Caramba, nem eu sabia, mas foi bacana quando a gente, eu e minha família, no caso, quando a gente soube da dimensão da negociação, de que eu chegaria como presente de Natal, nossa, eu fiquei muito feliz, né? Porque é gratificante como profissional você ter um reconhecimento assim. A diretoria do CSA foi especial na negociação, o carinho e tudo o contorno por trás do contrato para dar tudo certo foi excelente da parte deles, então a gente tá muito feliz com isso. É, então, mas para poder chegar no CSA, você fez por merecer, né? Porque a gente vai contar um pouquinho da sua história e lá no Oriente Médio você é rei. Ah, cara, tem que trabalhar, né? Tem que fazer uns golzinhos, né? Senão, centroavante que não faz gol morre de fome, né? É. E eu não quero passar fome de novo, não, então tem que fazer gol. Então vamos começar contando sua história lá desde o comecinho. Como que era o Patrick lá com seus 15, 16 anos, querendo começar sua trajetória dentro do futebol? Cara, assim, boa tarde, boa noite a todos mais uma vez. Como todo brasileiro, acho que o cara quando nasce no Brasil e é do sexo masculino, hoje até do sexo feminino, o cara tem um sonho de jogar futebol, né? Eu não muito diferente de todos, nascido e criado na Zona Leste aqui de São Paulo, né, cidade de Tiradentes. Passava as minhas tardes no campinho de barro, depois da escola, nas quadras, sonhando, né? Sonhando e jogando ali naquele campinho de terra, desejando um dia almejar chegar a jogar profissionalmente. E fui abençoado, não foi tão fácil, mas eu fui abençoado e graças a Deus eu consegui me sustentar através do futebol. Aí lá no começo, Palestra de São Bernardo, Guarani. E como que você conseguiu chegar no profissional pelo Grêmio Mauaense? Eu tive a experiência pelo Palestra de São Bernardo, pelo Guarani B na época, de disputar dois campeonatos paulistas, né, de base. Foi muito bacana, mas eu larguei porque não dava salário, cara. Eu vou ser bem sincero. Era uma dificuldade por conta do transporte e tudo isso. Eu dei uma largada, comecei a jogar várzea, que em São Paulo a várzea é um absurdo. A várzea em São Paulo ela é muito organizada e alguns clubes pagam feira, pagam contas, pagam valores para o jogador assinar. Então, muito jogador de muito talento hoje em dia tem migrado para várzea pela falta de oportunidade. E pior que tem cara de qualidade lá, né? Muito. Quem acompanha a várzea de São Paulo, aí a primeirinha do ABC, ou a Copa Kaiser, que já virou Itapaiva, Brahma e toda hora muda, você vê jogador top. Top, que não teve oportunidade, ou que teve e não soube aproveitar também. E eu joguei na várzea e eu tive uma oportunidade de um ex-jogador profissional, o Dinei, ex-Corinthians, centroavante, me ver jogando e me fazer o convite para estar indo pro Grêmio Mauaense, na época A3. E eu, pô, me senti, uau, pô, profissional, ele é profissional. Aí ele me levou lá, me apresentou ao grupo, me deu uma moral, assinei meu primeiro contrato, R$340 por mês. Eu ia de bicicleta da cidade de Tiradentes até Mauá todo dia. Primeiro ia de bicicleta, às vezes ia de ônibus, passava por baixo. Aquela dificuldade de todo começo, mas assim, quando começou os campeonatos, foi show, porque a bola começou a entrar, né? Ali Sim. Eu vi que não só na várzea ou não só na base, eu tinha um dom pra empurrar a bola pra dentro, né? Os números não deixam mentir. Meu primeiro Sim. gol foi no Palestra Itália contra o Palmeiras B, pelo Grêmio, meu primeiro gol, né? Eu não esqueço, porque o centroavante que se preze, ele tem a memória boa dos gols, né? Senão, Sim. não é um Túlio, mas é, tô ali, eu sempre lembro dos meus golzinhos, Sim, né? Tá lá. O Grêmio, eu tive a oportunidade de ir pra Bolívia, né? Onde joguei em dois clubes. No Destroyers e no Blooming, sim. No Destroyers eu fui muito feliz, acima da média, totalmente destaque do campeonato. No Blooming eu não fui muito feliz por conta de até a falta de experiência, ainda era muito, muito jovem e tal, primeiro país fora. E como é que foi sua ida pra Bolívia? Cara, um atleta amigo meu, ele jogava já no,
num time aqui no Brasil, ele jogou no Inter, jogou em vários clubes, ele já tinha jogado na Bolívia e ele me fez o convite, ele já tinha um relacionamento muito bom com o presidente do Destroyers e ele me convidou, ele falou, cara, a gente tá precisando de um centroavante, vem pra cá, você vai jogar, você vai ter um salarinho X, vai receber todo dia, os caras pagam direitinho, vai receber todo dia certinho de cada mês. Eu optei, eu conversei com a minha família, eu falei, eu vou arriscar. Qual que é a resenha que você estava contando aí do RG, lá no, na Bolívia? Não, cara, quando ele me fez o convite, eu falei, Murilo, como é que eu vou viajar, mano? Tenho nem passaporte. Ele falou, não, viaja com o RG. Eu falei, mano, vamos ver, não vai dar certo isso. Eu fui pro aeroporto cagado, mano. Eu falei, vai dar merda, não vai embarcar, mano. RG todo amassado, quase com a capinha do plástico assim, toda amassada, os caras vão me travar no aeroporto, cara, não tenho nem passaporte, mas graças a Deus a Bolívia faz parte do Mercosul, então você pode entrar com o RG, cara. Aí eu cheguei, passei com o RG lá, o cara deixou. Engraçado é que eu ainda não tinha uma condição de se vestir decentemente ou de se ajeitar de uma forma que um jogador deve, né? E quando chegamos na Bolívia no aeroporto, o Murilo já tinha nome, ele era um jogador, né? Já tinha um nome. Foi muito engraçado, cara, porque a gente chegou lá, tava toda a imprensa e eu todo mal vestido de qualquer jeito, cara. Cheguei de RG no país, todo, sabe, os caras, como é seu nome? Eu falei, meu nome é Patrick. Aí ele, apodo. Aí eu falei, apelido, cara. O cara falando em espanhol, mano. Pra quem não sabe, apelido em espanhol é sobrenome, né? Apodo, apelido, é sobrenome, né? E eu não falava espanhol. Eu falei, ah... Apelido, o cara quer saber meu apelido, é neguinho, negrão, tia. Aí o Murilo ouviu, ele, você é muito burro, juvenil, apelido é sobrenome, mano. Eu não falo espanhol, pô, o cara perguntou meu apelido, eu falo que é neguinho, pô, fala que é negrão, inventa aí, mãe. Cara, que vergonha, o jornalista, ele não sabia nada, ele, como assim negro, negrito, deixa eu ver teu carnê. Aí, deixa eu ver teu carnê, eu falei, que carnê, cara, o único carnê que eu tinha era das Casas Bahia. Aí, não, carnê, eu falei, carnê, que carnê? Era identidade, mano. Eu falei, ah, identidade. Aí eu dei identidade amassada, ele, é Alves pelo tudo, é Alves. Eu falei, Alves é meu sobrenome, ele é apodo, apelido, sobrenome, lo mimo. Eu falei, tá bom, então. Aí ele foi lá e é Alves. Eu falei, beleza, então quando os caras perguntar qual é meu apelido, eu falo que é Alves. Não, falei, beleza. Mas é, a bola é maravilhosa, é muita experiência boa que a gente tem, graças a Deus. Oriente Médio, primeiro clube? Al Nasser, do Kuwait. No Kuwait, 22 jogos, 18 gols. Exato. É isso? É isso aí, você tá bem, mano. Tô bem, é, estudei. Quando a carreira ela projetou pro Oriente Médio, eu vi como uma oportunidade excelente, até financeira, né? Que é o que todo profissional de qualquer área busca, né? Depois eu me transferi para o Al-Khalid dos Emirados. Que aí em 2 anos foi melhor ainda. Cara, 41 jogos, 56 gols, média superior a um gol por jogo, ou seja, todo jogo tava guardando. Então, foi o maior êxito disso daí tudo, primeiro é Deus, né? Porque Deus, ele me tirou de situações incríveis e me abençoou demais, cara. Eu sou um cara muito grato à minha vida, às experiências que eu tive, aos livramentos que Deus me deu. E segundo foi que Deus colocou um meia na minha vida lá, cara. Foi o mesmo meia que jogou comigo no Al-Nassr. Quando eu me transferi para o Al-Khalid, eu falei pro presidente, eu falei, cara, traz o meia, velho. Ele, por quê? Eu falei, mano, porque é o seguinte, eu fiz aquele caminhão de gol lá, porque tinha o meia, né, meu? O cara pifava, eu olhava para a cara dele e já sabia como eu queria a bola. E esse meia, o nome dele é Rodrigo Silva. A gente deu muito certo, mano. A gente, só de se olhar, a gente já se entendia. Às vezes, num balanço de corpo, ele já entendia que não era longa, era curta. E por a gente falar a mesma língua, a gente dava nó nos árabes, né? Então era uma hora de você fazer uma ultrapassagem e eu espera, e ele esperava, eu vai, ele dava a bola e cara, era piada. Eu ficava constrangido com tanto gol que eu fazia, meu. Eu só falava, Deus, obrigado, vamos ver até quando essa torneira vai ficar aberta aí, eu quero beber dessa água. Aí o que os caras falavam de você fazer tanto gol? Chegou uma hora que os managers começavam a apostar, cara. Os managers do clube, né? O diretor, ele... Patrick, hoje, se você fazer 3, eu vou te dar isso, eu vou te dar aquilo. Eu falava, meu, vamos tentar. E dava certo. Foi uma fase absurda, 2010-11. Foi um absurdo. Aí 10-11, Oriente Médio. 12, Brasil. Então, eu tive o interesse de um clube da Europa e eu fui pra lá. E quando eu fiz os exames médicos, acusou algo
diferente na área cardiológica, né? E eu vim pro Brasil assustado, inclusive, né? Eu fui pro Atlético Paranaense para fazer exames médicos. Sim. E fiz os exames médicos, graças a Deus, nenhuma alteração, tudo ok, porque eu corro no campo, corria no campo de barro dos meus 12 aos meus 17. Nunca tive nada, mano. Falei, pô, no campo, na grama, que não sobe uma poeira, eu vou ter, tá de brincadeira comigo, né? Aí eu cheguei no Atlético e para fazer exames, check-up geral, né? Tudo ok. Foi então, janeiro de 2012, o diretor do Atlético, na época, o Sandro Orlandelli, ele me fez um convite. Ele falou, fica treinando pra gente ver como vai ser aí e tal, até você resolver tua vida. Eu falei, pô, demorou, vou treinar, pô. A estrutura do Atlético Paranaense é um absurdo, é um time grande, né? Um time de massa. Aí eu comecei a treinar e aí a bola começou a entrar, né? Os caras começaram a olhar a bola entrando, né? E eu tive a felicidade de assinar o contrato também. Por circunstâncias que acontecem na vida de um atleta, né? Dos altos e baixos. Muito rápido eu consegui ser titular e também muito rápido eu perdi a titularidade. Não atribuo tudo a mim, mas também não atribuo tudo ao treinador daquela época. Eu atribuo que é tempo de Deus. Se não foi para acontecer naquela época, porque não era para acontecer. Eu tive aquela experiência, né, de um time grande, de Brasil, mas foi muito rápido. Eu não consegui desfrutar realmente da forma correta. Talvez muito novo. O assédio do mundo árabe já era constante, né? Particularmente eu recebia mensagem de presidentes, de diretores, vem, vem, vem. Então eu decidi cortar o vínculo e fui emprestado, retornei, depois cortei o vínculo e segui minha carreira no Emirados. Por não conseguir dar essa sequência no Furacão, você foi emprestado novamente para o mundo árabe e novamente teve sucesso por lá. Novamente, eu fui emprestado para o Hatta Club e deixa eu olhar a cola ali, ó. Foram 31 jogos e 27 gols. Em uma temporada. Numa temporada. É, graças a Deus eu sempre fiz mais de 20 lá quando eu joguei 30. E aí eu retornei do empréstimo, né? Na época eu retornei pro Atlético Paranaense. E por uma decisão própria, não foi decisão da diretoria, não foi decisão do corpo técnico, foi uma decisão minha, de jogador. Eu pedi já pro diretor na época, Antônio Lopes, eu falei, eu não quero continuar porque eu não quero continuar. Ponto assim, claro. Eu fui honesto com o clube, eu falei, eu não tenho direito, eu tenho direito porque eu sou um profissional, mas eu não me sinto bem ganhando um salário num lugar que eu não tô feliz. Então eu abro mão do restante do contrato, eu quero receber somente os dias que eu trabalhei e vou viver a minha vida. Eu acho que é isso, eu não posso ser um cara sanguessuga de clube. Se você não tá bem no lugar, você tem que viver sua vida. E eu optei em viver minha vida, rescindi meu contrato e retornei pro mundo árabe, onde eu sempre fui muito aceito de braços abertos, né? E retornei pro Fujairah Club. Você acha que, tipo, você merecia mais chance no Atlético e, de repente, se você tivesse tido uma sequência, as coisas poderiam ter sido diferentes pra você lá? Ah, isso é fato, né? Isso é fato. Eu acho que qualquer jogador, qualquer clube que ele passa, a sequência de jogos, a confiança que o treinador passa, aquela certeza que você tem que você vai jogar, isso daí faz toda a diferença. A gente tem uma, entre nós jogadores, a gente tem um dito que é o seguinte, não existe jogador ruim, existe jogador com confiança e existe jogador sem confiança. Então a gente pode ver aí no nosso cenário atual e antigo, jogadores que fizeram coisas espetaculares simplesmente pela confiança que o grupo passou ou aquele momento ocasionou para aquele jogador alavancar. E existem situações de jogadores espetaculares simplesmente não conseguir demonstrar a qualidade que tem porque não está no momento, não está na confiança, não está na hora certa, entendeu? Então eu acho que se eu tivesse uma sequência ou aquelas duas bolas na trave contra o Cruzeiro tivessem entrado, seria diferente. Aí depois, foi onde eu acredito que você tenha vivido sua melhor fase? Foi no Casma? Então, o Casma foram 3 anos, né, de contrato. Eu já tinha, sido, eu já tinha sido artilheiro já no Khalid, no próprio Fujairah. Mas no Casma, cara, foi assim, foi momentos únicos, né? Então eu fui artilheiro dos 3 anos seguidos.
Eu consegui fazer o gol mais rápido da história da Liga do Kuwait. Eu tinha um entrosamento muito grande com grupos, sabe? Foi uma coisa assim maravilhosa. Foi uma coisa maravilhosa. Foram 3 anos maravilhosos. Eu recebi muitas ofertas de todos os lugares do mundo. Eu recebi oferta do Brasil, eu recebi oferta da China, do Japão, da Coreia, da Arábia Saudita, pelo trabalho que eu estava fazendo. Uma coisa que é curiosa, porque quando a gente puxa assim sua história, você troca muito de clube. Então, por que isso acaba acontecendo? O mundo árabe, no geral, eles não têm esse costume que os clubes brasileiros têm, às vezes, de fazer 3 anos de contrato, 5 anos de contrato com o jogador e amarrar ele. É meio que uma troca de trabalho. É o seguinte, vem, trabalha 1 ano, se você interessar em continuar, você continua. Se você não interessar, você segue tua vida e vai pra outro. Então, eu nunca fui muito amarrado, cara. Eu sempre fui um cara que eu vivo o meu sonho e eu desfruto disso. Eu jogo futebol, que é o meu sonho de criança. Então, eu morei em Dubai, 4 anos. Quando chegou a hora de eu me mudar pro Kuwait, eu me mudei pro Kuwait. Eu não precisava me amarrar mais lá. E eu fiquei 3 anos no Casma. Quando acabou meu contrato no Casma, eu fui para outro clube, depois eu fui pro Qatar para viver essas experiências, entendeu? Para viver essas experiências que o futebol proporciona. Que resenha que tem assim do mundo árabe que você pode contar? Cara, hoje, graças a Deus, eu falo espanhol fluente, eu falo inglês fluente e eu ainda arranho um pouco em árabe, hein? Só que quando eu cheguei no mundo árabe em 2009, eu não falava inglês. E nós entramos no Kuwait, né? Nós jogadores nesse clube da Al Nassr, tinha eu, tinha o Jones, que é um carioca, tinha o Rodrigo, que era mineiro, o corpo técnico, né? E a gente tinha que sair do país para regularizar o visto de residente. E quando a gente foi sair do país, com 1 semana de país, eles nos mandaram para Bahrein, é um país ao lado, e mandou nós três, os três jogadores, sem o intérprete. Aí eu falei, beleza. Eu falei, ô Rodrigo Mineiro, você fala inglês? Aí ele falou, não, eu não falo. Aí eu falei, ô Jones Carioca, você fala inglês? Ele falou, eu não falo. Aí os caras, você fala inglês? Eu falei, eu também não falo não, mano. E como é que não vai se virar lá? E naquela época não tinha essa tecnologia toda, 2009, né? Então era um Nokiazinho, né? Um Nokia. E eu falei, e agora, né? Vamos lá. Aí a gente viajou com o nome do hotel, né? No papel, a reserva, bonitinho. Pegamos o táxi, fomos pro hotel. Só mostrando papel, passaporte. Já pegamos a chave do quarto. Beleza. Bateu a fome, né? E agora? A gente vai comer aonde? Aí falamos, ah, vamos no KFC. A gente viu uma rede de fast food, né? Falamos, vamos lá, né? Vamos comer uns franguinhos, né? Aí na hora que chegou lá, a gente falou, mas como é que nós vai pedir, cara? Ninguém fala inglês. É, vamos pelo número, é simples. 1, 2, 3, 1, 2, 3, acabou, velho. Demorou. Aí eu falei, vai lá, mineiro. Mineiro, eu não vou não, quietinho na dele. O carioca malandro, não, vai você. Eu falei, tá bom, eu vou lá. Aí lá vai eu lá, né, o paulista desenrolado, né, viajado. Aí cheguei lá no caixa, eu falei, number one, please. Aí olhei pros caras, eu falei, tá legal. Aí a mina veio, hot. Aí eu, hot? Ela, hot. Eu olhei pros caras, eu falei, ah, ela tá falando um negócio aqui, mano, é hot. Falei, eu já assisti uns filmes e filme hot é coisa quente, mano. Não vai comer frango frio, né? Os caras, é isso aí, então fala que é hot. Eu falei, é, vamos comer frango frio? Eu não sabia que hot é, eu falei, yes, hot. Aí pegamos o frangão, sentamos lá na mesa, quando a gente foi comer, tava pimenta pura naquele negócio, mano. Eu falei, caramba, mano, o bagulho tá queimando. Cara, você é muito burro, velho. Você pediu um negócio hot, não era hot, mano. Falei, ela que falou, beleza. Erramos, comemos o frango lá todo cheio de pimenta e foi um hotel bravo, né? Aí no outro dia ela vai nós de novo no KFC. Aquela fome, né? Vamos pegar o franguinho, só que fala que não é hot. Eu falei, beleza. Agora já tinha aprendido. Já tinha aprendido. Aí eu, number one. Aí a mulher, ok. Spice. Aí eu olhei pros caras, eu falei, mano, ela não falou hot, mas ela falou spice. Aí eu falei, caraca, spice. Eu falei, mano, deve ser pra comer aqui no space, é tudo é a mesma coisa, vamos pegar. Eu falei, yes, spice. Pegamos o frangão, sentamos, na hora que a gente foi morder, cara, pimenta pra caramba, de novo, mano. Os caras, pô, você é mó burro. Eu falei, mano, eu tomei a frente, vocês não resolveu, agora você vai vir. Bom, a partir daquele dia, tudo que era hot ou spice, a gente falava no. Foi uma resenha, cara. Comemos frango com pimenta 2 dias seguidos, mano.
pra matar a fome. Mas depois desse dia a gente falou, vamos fazer um curso de inglês. A gente ia pro YouTube lá, no computadorzinho, e fazia o ABC ali, o básico, porque, mano, não é fácil não. E aí o sucesso no Oriente Médio não parou. Depois foi pro um time chamado Kuwait. Kuwait Club. Depois um time chamado Qatar. Qatar Club, onde o Eto'o atualmente estava até jogando, inclusive. E agora no finzinho, Al Salmiya. Al Salmiya, sim. Eu saí do Kasma Club e eu negociei um contrato com o Kuwait Club, que é um clube de expressão, um clube já campeão da Copa da FC, um clube internacionalmente na Ásia conhecido. Eu achei muito interessante, fiz um projeto lá com eles, assinei 2 anos de contrato. Tive uma experiência muito boa. E aí surgiu uma oportunidade de eu me movimentar para o Qatar. Eu não tinha jogado no Qatar ainda. E eu tinha esse desejo de conhecer o Qatar. E rolou um empréstimo, né? O Qatar fez uma oferta para o Kuwait Club, bancou o empréstimo, pagou, me levou para meia temporada. Extra-campo foi maravilhoso, um país muito bonito também, assim como os Emirados Árabes, um país muito bonito, muito organizado, eu morava muito bem. Tive o prazer de jogar contra grandes nomes como Xavi, Schneider, entre outros aí, jogadores de escalão, seleções, né, do mundo. Sim. Então isso é muito bacana, você poder compartilhar no campo de jogadores de Copa do Mundo, né? Fiz um acordo pro Kuwait, porque eu tinha um interesse do Salmiya Club. O Salmiya, ele também é de lá do Kuwait, é um clube que é muito interessante, que eu sigo com o contrato, inclusive. E eu fiz um contrato bacana de mais 2 anos com eles e dei início a essa temporada agora de 2018, né, em agosto. Foram poucos jogos, porque o calendário no mundo árabe não é um calendário como no Brasil, que são 60 quarto jogos domingo, no ano. Quarto domingo, não. Lá é um por semana, né? É menos jogos. Então a gente jogou nesse primeiro semestre agora, a gente jogamos só 13 jogos oficiais. Inclusive, quando tem data FIFA no Brasil, os clubes não param, né? Praticamente, eles jogam. Lá não, quando tem data FIFA, os clubes eles param. Então, por conta desse ano ter, acredito que teve 3 datas FIFA, tivemos muito poucos jogos, 13 jogos. Mas eu fui feliz, eu fiz 11 gols, e inclusive ajudei o clube na liga, né? Deixamos o clube na segunda posição. Nesse momento, em dezembro, praticamente não teve jogos de liga, né? Por conta da Copa da Ásia, que vai ocorrer em janeiro. Então tem aquela pausa, né? E aí dentro disso rolou um interesse de retornar para o Brasil. E aí eu acertei esse empréstimo. Aí agora você vai ficar 1 ano emprestado pro CSA, time que tem montado uma estrutura muito bacana, tem subido de divisão, conseguiu subir agora da Série B para a Série A e tá de volta agora para a primeira divisão depois de 31 anos. Você, como a gente disse, já tratado como um reforço de peso, presente de Natal. Qual que é a expectativa de vocês para essa temporada? Que tem tudo para ser uma temporada muito especial, com Copa do Nordeste e tal. Como é que é? Cara, quando surgiu o nome CSA, eu comecei a interessar em seguir o clube, a pesquisar a respeito do clube. E o que me chamou a atenção no CSA foi a organização, né? Um clube que sobe da Série D para C, para B, para A, seguido, coisa que não aconteceu mundialmente falando. A gente temos o Park Rangers, ele subiu da C para B para A, né? Da terceira para a primeira, mas o CSA subiu da quarta para a primeira. Eu falei, esse clube é um clube organizado. E quando a diretoria me procurou, o corpo técnico me procurou para fazer o projeto, do interesse e tal, eu conversei com a minha família, eu achei super interessante. Primeiro porque é um time que vem numa ascensão seguida muito boa, é um time que demonstra uma organização top, é um time que tem uma torcida loucamente apaixonada e grande. É um time que está numa região que ainda não tem o holofote que o Sudeste tem, mas que vai ter em breve. Então eu falei, meu, eu quero participar, eu quero estar nesse projeto. E eu não só quero estar, como eu quero ser protagonista também. Então assim, como você falou, hoje eu tenho 31 anos, hoje eu me sinto muito mais maduro do que quando eu tinha 26 que eu vim pro Atlético.
Hoje eu tenho já a minha condição definida, eu tenho a minha família já formada, eu tenho um suporte familiar, um suporte financeiro, um suporte total que me alicerça a chegar hoje nesse projeto. Em condição de dar o seu melhor. Em condição de dar o meu melhor. Primeiro, para agradecer a torcida, segundo, pela diretoria e segundo, pelos meus sonhos, entendeu? Ah, mas você é paulista, você tem sonho? Não, cara, você jogar no Campeonato Brasileiro, você jogar uma Copa do Nordeste, você jogar uma Copa do Brasil, entendeu? Um Campeonato Alagoano, por um time top como o CSA, é show de bola. Então, assim, eu e minha família estamos muito contentes, realmente, muito felizes. Maceió, todo mundo conhece. É o Caribe do Brasil, então a minha família vai morar muito bem. E a expectativa, cara, é das melhores. Eu espero, como eu sempre falo, eu espero que eu possa repetir o mesmo sucesso de gols que eu tive em todas as equipes que eu passei. Entendeu? Eu espero repetir isso. Esse é o meu desejo e eu vou trabalhar pra isso. Não é que eu espero isso e vou ficar de braço cruzando esperando acontecer. Não, eu vou trabalhar pra isso. Esse é meu objetivo principal. Não é qualquer jogador que já tem mais de 200 gols na carreira e você ainda com 31 anos, certo? Certo. Tem atacante da Série A aí que tá jogando em time grande e não tem 200 gols ainda. Ou seja, a confiança em cima de você tá alta. É, a torcida ela quer sempre o melhor pro clube, é natural. Eu sei que eu vou ter uma cobrança muito grande até por conta dos meus números. Independente dos números serem no Oriente Médio, no Brasil, na China, na Rússia, em qualquer lugar. A forma como eu vou bater na bola, como eu vou fazer a diagonal, não vai mudar. Não vai mudar. Certo? Automaticamente eu vou trabalhar o meu preparo físico, o meu raciocínio rápido, a minha velocidade de jogo, eu vou trabalhar isso. É uma adaptação que vai ser mais rápida, até pela minha experiência. Mas eu creio que eu vou corresponder, é isso que eu desejo, é isso que eu penso, é isso que eu preciso acreditar e buscar. Eu tive apoio muito grande da torcida, um apoio assim que eu não esperava, pelo fato de existir um preconceito muito grande para jogadores que vêm de fora, entendeu? Existe no Brasil, infelizmente existe. Eu acredito sim no sucesso, acredito que eu vou conseguir fazer os gols, vou trabalhar muito para isso. O fato de eu ter mais de 200 gols na carreira, mais uma vez eu falo, eu sou um cara abençoado por Deus. Porque eu ainda peguei aquele negócio da velha escola do centroavante. O cara que sabe fazer uma leitura da onde a bola vai passar, aonde a bola vai cair, na hora de botar o pé, entendeu? E isso é uma escola que o futebol brasileiro perdeu. Não se forma mais centroavante como antigamente. Hoje é a realidade do nosso futebol, é essa. Então eu espero ser feliz com a minha antiga escola de centroavante. Falando em velha escola de centroavante, quem que era? Foi a sua grande referência, seu grande ídolo quando você começou no futebol? Ah, cara, eu sou 87, eu comecei a entender de bola ali em 95, 96. E aí não tem como, né? É ele, né? Quando ele fazia assim, não tinha jeito, né? O fenômeno. É o fenômeno. É um fenômeno. Ele é demais, assim, era direita, era esquerda, era driblando, era explosão, era de cabeça, era de falta, era superando a lesão. Eu acho que, profissionalmente falando, dentro das quatro linhas, na minha opinião, na minha humilde opinião, foi o cara que eu sempre tive, assim, motivador. Eu olhava os vídeos dele. Claro que esse daí é um cara que Deus... Pum, esse aqui vai ser o fenômeno. Esse é o cara. Não vai ter cópia, não existe, mas é um cara que eu sempre assisti os vídeos e uau! Um dia eu quero ser 10% dele, tá ótimo. E vai vestir a 99 no CSA? Cara, o número 99 ele me perseguiu por muito tempo no mundo árabe e é um número que eu simpatizei muito, assim, sabe? Eu acho legal. E eu quero, cara, eu quero. Eu conversei com a diretoria, eu fiz a proposta assim, eu quero. Dentro de todas as coisas que está sendo negociado, por que não um número? Eu me dei muito bem com 99 em alguns clubes, no Khalid, que eu fiz um caminhão de gol, no Casma, quando era permitido, numeragem alta, entre outros também, no Fujera. Então, assim, eu vou no Rata, eu vou querer o 99 sim, é o número que eu gosto. Todos os caras que eu gravei até agora eu dei sorte. Serginho gravou comigo um dia, no dia seguinte,
Gol contra o Chivas nas quartas do Mundial. O Caio gravou comigo. Dia seguinte, gol na semi do Mundial e classificação pra final. Você agora tá gravando comigo. Vai ser o quê? Artilheiro do Brasileirão? Cara, ó, uma coisa que eu não faço é prometer gol, porque quem fazia isso era o Romário. E o Romário, o Ronaldo, os caras prometiam, porque os caras eram aqui, ó. Os caras eram embaçados, né, mano? Mas eu vou dar o meu melhor, isso daí é o que eu sempre deixo. Eu vou sempre dar o meu melhor, cara. Eu vou buscar, eu vou trabalhar. Nós temos aí praticamente 20 dias pro primeiro jogo da Copa do Nordeste contra o Vitória. Existe um trâmite de documentos, que eu espero que corra tudo bem para que eu possa estar no documentado para jogar esse jogo primeiro, né? Eu vou trabalhar forte para chegar bem nesse jogo. E como todo centroavante, eu vou estar ali esperando uma oportunidade, né? Não vou prometer, mas que eu vou estar buscando, eu vou. E eu espero ser feliz, espero que... Já sou abençoado, não vou falar, espero que Deus me abençoe com um gol, porque se eu falar isso eu vou estar sendo ingrato. Eu sou um cara muito abençoado com a minha saúde, com a minha família, com os mais de 250 gols que eu já fiz. Então eu vou seguir na mesma humildade, no mesmo sapatinho, vou trabalhar firme para chegar e fazer gol. Então galera, é isso aí, essa foi a resenha hoje com o Patrick Fabiano, novo reforço do CSA, que faça muitos gols essa temporada e depois volta aqui, hein? Não esquece de voltar aqui. Eu agradeço ao tempo aí. Mais uma vez, espero que não só o meu sucesso seja elevado, mas que o teu canal cresça. Você é um cara bacana, é um cara que está começando. Apesar da pouca idade, você está mostrando para muita galerinha nova aí que tem potencial. Corra atrás. Eu sempre que eu converso com um garoto novo que tem esse desejo de crescer com 16 anos, criando um canal, eu acho isso daí louvável. Então, pra mim, você tem 16 anos, mas você já é um homem. Parabéns. Espero que seu canal cresça. Espero que você tenha sucesso. E espero que daqui 3, 4 meses você volte aqui ou você vá lá em Maceió fazer uma entrevista comigo lá. Tá convidado pra gente falar dos gols. Beleza? Sim. Muito obrigado. Ah, e lembrando também, segue no Instagram e segue também o Patrick no Instagram. Demorou? É nóis. Até o próximo vídeo. Valeu.